que eu acho que a expressão utilizada pelo Raoni, que ele é da direção estadual do PSOL, ele realmente foi muito infeliz, porque tendo ou não razão, né, no questionamento dele, e é da característica da política, uma estrutura muito machista. Então, ele não explicou o que queria, foi lá, fez um questionamento quase que pessoal, foi um ataque pessoal, e isso é um dado complicado. A forma de se expressar, mesmo na esquerda, utilização de recursos que são recursos que são machistas dentro do campo da política, não é não, Rafael? Agora, também há, por outro lado, a meu ver, um escudo que é utilizado na bandeira, porque não é só assim, não é só ser mulher e não poder ser questionada. Né? Não é assim que as coisas devem ser construídas. Para além disso, toda vez que há no campo, a meu ver, no campo desse espaço político, alguma coisa misógina, é preciso que as pessoas que entendam que isso precisa mudar, que elas deem clareza a isso, não na vitimização, porque fortalece toda uma desestruturação dessa questão da imposição das mulheres, do empoderamento, sabe, da clareza sobre a questão de gênero. Ela precisa ser utilizada até de forma didática. Veja como Maria do Rosário utilizou quando foi atacada violentamente de público pelas declarações criminosas e machistas do presidente Bolsonaro, né? Quando ele disse que ela não merecia ser violentada, ser estuprada, porque era feia. Ele respondeu nisso, foi processado por ela e foi condenado. A Maria do Rosário utilizou isso de uma forma de não aceitar aquele tratamento, que ele era um tratamento errado, e enfrentou aquilo, deu clareza, deu transparência, e a questão era muito correta, era muito coerente. Aceitou também receber alguns questionamentos do meio machista, mas aquilo ali foi muito didático para muitas mulheres no ambiente da política, para não aceitarem esse tipo de tratamento. Algumas coisas hoje vão a público em função dessa postura de Maria do Rosário lá atrás. Então, acho que tem muitas questões aí na esquerda que merecem muito questionamentos, inclusive a forma como eles lidam, né, internamente, como eles lidam com os assuntos, quando não transparência, quando eles não aceitam atender a imprensa, quando desligam o telefone na cara da imprensa e depois provavelmente vão reclamar do tratamento que estão recebendo nesse espaço. Aliás, a gente já deu muito espaço aqui para o PSOL em outras eleições, nesta também, e agora, neste momento na coluna, num assunto menor, que é dado para assuntos de muita importância. Nós temos pouco espaço, estamos dando muito espaço, mas no sentido de observar que há incoerências dentro da esquerda, não é só dentro do PSOL também, né, Rafael? Exatamente, Rose. A política é, ou pelo menos deveria ser, o espaço principal para debates e discussões de ideias. É claro que quando há qualquer tipo de falta de respeito, qualquer tipo de ataque a qualquer pessoa, principalmente as mulheres mesmo, a gente tem que levantar essa bandeira, é claro, porque infelizmente a gente vive numa sociedade construída na base do machismo. Mas onde há qualquer tipo de desrespeito, e se isso partir de uma mulher para um homem, por exemplo, a gente também tem que condenar, principalmente quando vem de um homem para uma mulher. Porém, o que você falou, Rosa, é muito importante. Não é nem questão de condenar. O assunto aqui é importante nesse sentido de que você se está sendo atacada de forma misógina, não significa que você não pode ser questionada pelas suas escolhas e a condução partidária. Perfeito. Eu não estou nem dizendo que ele está certo e que ela está errada, não é isso. É que você pode ser questionada dentro do partido. Ora, o partido quer fortalecer a sua legenda também. Ele não pode questionar que você esteja apoiando um CPF que vai dar votos, espaço de poder para um outro partido e se mantém nesse partido, em espaço de poder no outro partido, sem consolidá-lo, sem... Ele está sendo questionado, ele não pode questionar isso? E esse assunto não pode vir à tona, ele não pode ser debatido, ele simplesmente, eu fui atacada, foi machismo e não diz o que é, não dá transparência a isso. Isso para mim é uma incoerência, uma incongruência. Para além disso, o que está sendo discutido nacionalmente, Rafael, hoje? A federação, que é uma forma de fidelizar, de fortalecer os partidos. A proposta que está sendo apresentada de bancada mista, por esse ponto de vista, pode ser questionada, sim, porque ela propõe uma união de pessoas que estão filiadas em partidos que não têm perspectiva, por exemplo, nem de federação, nesse momento. Então, assim, não pode ser questionada, simplesmente fui atacada de forma misógina e eu não posso ser questionada no mérito das questões, porque eu sou mulher. Isso é uma forma, acho que incoerente, sem explicar exatamente o que aconteceu. Não vejo coerência nesses argumentos.